acidente na EPTG. Batida de carro e moto complica o trânsito. Quero ver, vai! O acidente foi por volta das 7:30 da manhã, na altura da residência oficial do governador. O helicóptero da Record acompanhou tudo. Esses dois homens estavam na moto vermelha e ficaram no chão até a chegada dos bombeiros. Adriano é quem dirigiu o carro preto. Ele conta que estava parado no engarrafamento quando o carro branco não conseguiu frear e foi atingido pelas motos. É isso, eu estava no fluxo do trânsito, o trânsito parou. Quando olhei no retrovisor, o carro branco havia se descontrolado um pouquinho. As motos também se assustaram, talvez, a pista úmida, molhada, escorregou e eu só esperei a batida, porque a moto veio escorregando, eu só olhei no retrovisor e esperei bater, fui mais uma vítima. Estes dois homens estavam na moto preta e seguiam para o trabalho no CIA na hora do acidente. Eles não gravaram entrevista, mas contaram que se assustaram com a batida e perderam o controle da moto. Eles se arrastaram pelo chão até se chocarem com o carro preto. Por sorte, não tiveram ferimentos graves. Já passa das 8:30 da manhã e o trânsito continua complicado aqui na EPTG. Segundo os agentes do DR que estão aqui controlando o trânsito, o engarrafamento já chega no centro de Taguatinga. As motos continuam caídas aqui no chão, a uma distância de 10 metros uma da outra. Elas estão à espera da perícia, que vai apontar as causas do acidente. As duas vítimas da moto vermelha foram socorridas para o hospital de base, conscientes e passam bem. Tá aí, mais um acidente na EPTG e, evidente, torna o trânsito uma complicação. Você que passou mais cedo aí pôde perceber isso. Agora são 13 horas 12 minutinhos, a situação já está normalizada na EPTG.